Faz a ponte, defende o goleiro. Já passou de passagem. Pode fazer, atenção. Chance do Griezmann. Gol! É para fazer! Gol! Já para fazer! Gelado, frio, ele toca pro fundo do gol. Não tem goleiro. Gol! Passa pertinho, que perigo, que bomba! Do goleiro, cara a cara, defende, Caio. Que defesa Politano recebe. Boa, boa, desta vez a bola não entra, Caio, saiu a defesa. Recebe Zielinski. Não entra, boa defesa. Atenção para fazer! Gol! Que para efeito final...